Esta semana, a essência vai do Algarve ao Dão e apresenta combinações pouco prováveis à mesa. Acompanhamos o lançamento da nova rota de enoturismo do Algarve e aproveitamos para fazer um ponto de situação sobre a atualidade da região. No centro, os vinhos Algo mostram videiras que se debruçam sobre o Rio Dão. Ainda há tempo para combinar whiskies com gastronomia e revelar os segredos de uma sobremesa que alia sangue, açúcar e mel, o sarrabulho doce. A essência. Vinho, gastronomia. Enoturismo pela Revista de Vinhos. Este fim de semana na RTP3, com repetições na RTP Internacional.